Bom dia, galera. Tudo bem com vocês? Bom, galera, vamos dar início a mais uma jogatina de 7 Day to Die. Eu estou aqui na minha base, galera. Olha só. Fiz o outro quartinho, lembra? Estou aqui na minha base, galera. E o que que a gente vai fazer hoje? A gente vai dar uma volta na cidade. A gente vai procurar recurso, galera. Então vamos lá, vamos começar a nossa jogatina diária de 7 Day. Vou guardar algumas coisinhas, galera, que eu achei. Tá certo. Olha só, galera, que legal. Achei 4 steel. Vamos melhorar a nossa. Reparar a nossa picareta. Nossa, galera, usou os 4. Meu machado tá indo embora também, galera. Logo eu vou ser obrigado a fazer um machado de. Vamos lá, galera. Olha só, galera, o negócio me tentando aqui, ó. É fogo, galera. O negócio fica me tentando. War drop. Vamos lá, galera. Vamos. Calma aí. Vamos deixar a nossa forja trabalhando aqui, galera. Deixa eu pôr um pouco desse ferro. Perdão, galera. Olha só, galera. Eu tô fazendo frame agora, galera. Eu tô queimando frame agora, galera, porque economiza madeira. Ó, 10 frame dá 25 minutos, tá vendo? Então economiza bastante a madeira. Vamos lá, galera. Antes de sair, galera, vamos comprar um pouco de comida aqui. Porque é assim, você compra comida num dia. Você compra comida num dia. Anoitece. No outro dia tem comida de novo, galera. Então vamos comprar nossa comida. Porque se você não comprar, galera, você perde o spawn da comida. Ó, poderemos deixar aqui nossa comida. E nosso dinheiro também, galera. Depois compramos mais. Já que eu comprei 4 dessa, deixa eu levar essa. Que aí eu já como. Vamos lá, galera. Vamos pegar recurso na cidade. Ó, galera, isso aqui é um salão. É um salão de show, tá vendo? Uma casa noturna de show. Tem um show aqui, galera. Eu ouvi falar que vai vir uma banda aqui chamada Os Mortos Vivos. Nada mais justo, né, galera? A gente tá no 7 Day to Die, nada mais justo que vir uma banda chamada Os Mortos Vivos. Então, galera, a gente fez aqui, ó. Tá vendo, galera, ó? The Blooder Theatre é um teatro, mas para mim parece uma casa de show. Ó, galera, esse prédio não existe, ó, tá vendo? Vocês estão vendo ele aqui, mas se eu entrar nele, galera, ele some. Vou mostrar para vocês, galera. Eu não minto. Olha só. Tá vendo aí, galera? O prédio sumiu. Não tem prédio.
Deixa eu sair dele, galera. Ó, por enquanto ele sumiu de novo, galera. Mas se eu der as costas, ele aparece. Tá meio... É um bug, galera. Acho que é um tipo de um bug. Olha lá, galera. Olha o prédio lá de novo. Vamos dar uma... Vamos dar uma volta na cidade, galera. Vamos para esse lado. Tô procurando, galera, uma loja pra gente... Tô procurando uma loja pra gente detonar. Uma lojinha, né, galera? Vamos dar uma olhada desse lado, galera. De repente tem uma lojinha por aqui. Esse prédio, galera, não interessa pra nós. Ó, tem uma fábrica aqui. Aqui é um posto, né, galera? Vamos naquele posto. Esse é um estacionamento. Olha só, galera. Escutei um gritão aqui, ó. Odeio zumbi-aranha, galera. Olha, o desganhando quebrou meu pé. Vou ter que olhar o lixo agora, galera. Ganhei que acabou com o meu pé, galera. O bicho desganhento. Eu preciso, galera, agora fita pra arrumar meu pezinho. Esse lixo, galera, costuma ter fita. Eu não dei sorte. Vamos lá, galera. Vamos entrar pela frente. Eu preciso de fita e pano. Vamos quebrar logo as duas, galera. Opa, cerveja bom pra nós, galera. Ah, galera, esse jogo é muito bom, galera. Compre esse jogo aí, você vai se divertir, você e sua família. Esse jogo é muito legal. Esse jogo, galera, ele é difícil só no começo, depois ele fica bom. Quebrar isso daqui. Nossa, galera, não teve nenhum zumbi aqui nesse bar. Também não teve muita coisa também, né, galera, no bar. Convenhamos.
Uma que é bar de posto de gasolina. Ah, galera, eu queria agradecer o feedback. Eu tô tendo muitas visualizações, galera. Eu queria agradecer muito. É mentirinha, galera. É mentirinha. Esse canal é pequeno. Não tá tendo tanta visualização assim. O pessoal não tá assistindo os vídeos, galera. Não sei o que que acontece com esse YouTube. O pessoal não tá assistindo os vídeos. Antes os vídeos eram bem assistidos, agora deu uma caída. Eu não sei que plataforma o pessoal tá olhando. O pessoal parou, galera, de assistir os meus vídeos. Eu não sei o que que acontece. Ó, galera. Pano eu já tenho. Eu preciso de fita agora para arrumar meu pezinho. Isso aqui é o quê? Nossa, podia ser banheiro. Eu vou olhar aqui no banheiro, costuma ter fita, galera. Se não tiver fita, tem cocô. Tá vendo, galera? Cocô. É isso que eu quero, galera. Ó, que beleza. Eu vou andar com um negócio desse agora, galera, porque meu pé tá quebrando direto agora. Não sei o que que acontece. Deve ser o osso que tá fraco. É, não tivemos sorte aqui, galera. Vamos dar uma olhada mais pra frente. É o salão de cabeleireiro, galera. Vamos olhar esse salão, galera. Tem um negócio aqui. Vamos lá, galera. Porque aqui fica a noite rápida. Vamos dar uma olhada nesse salão, ó, galera. Pode ser que não tenha nada, mas pelo menos um couro a gente pega. Lá no outro meu abrigo, galera, tá em cima do salão. Aí, galera, achei fita, ó. Parece que não tem ninguém nesse salão, galera. Vamos dar uma olhada no fundo, galera. Ou a gente vai para outro lugar logo.
Achei que ia ter bicho aqui. Galera, se for um policial, tá fora. Galera, esse gordo não me assusta não, galera. Ai, gordo. Foi o tempo, galera, desse gordo me assustava. Sai, Jamilson. O Jamilson tava coisado, galera. Ó, sumiu. Mais uma arma, galera. O que eu faço agora? Deixa eu comer isso. Crepe nisso, não. Nossa, esse negócio é chatinho. Então tá, peraí. Porcaria. Esse negócio enche o saco.
Não pegou? Vamos lá, galera. Vamos olhar outro negócio, galera, porque já vai escurecer. Galera, passa muito rápido, galera. Ah, galera, achei que era uma loja. Opa, galera, mas tem uma loja aqui, galera. Vamos nela, galera. Vamos passar a noite nela. Aí, galera, uma boa loja pra gente passar a noite. Pera aí, galera. Vamos fazer aquele. Ah, galera. Tem alguma coisinha aqui já. Eu já vim nessa loja, galera. Ai, que susto. Nossa, galera, também uma matilha de lobo. Uma matilha de lobo, galera. E meu coração já bateu quando eles. Vamos lá, vamos tentar chegar lá. Não se deve ganhar todas, né, galera? Vamos lá, galera. Morremos. Vamos renascer. A gente tá no prédio, né, galera? A gente tá aqui no prédio. Então vamos lá, galera. Vamos pegar nossa mochila. São 8 horas. Vamos tentar pegar, galera. Escureceu, mas é 8 horas ainda. Só que, galera, vamos deixar alguma coisinha aqui. Depois a gente pega. A gente vem pegar depois, galera. Isso não, que eu posso pegar água. Vamos lá, galera. Eu bobiei, galera. Devia ter atirado neles.
Vamos lá, vamos pegar a nossa mochila. Eu não sei onde ela tá. Cadê a nossa mochila, galera? Ah, tá aqui. Vamos marcar. Não, não vamos marcá-la não. Vamos sair na direção dela. Também, galera, uma matilha de lobo. Não dá, né? Vamos rapidamente lá que tá dando 9 horas, galera. Olha só, galera. Depois a gente vai explorar esse lugar aqui, ó. Tal de Food Mart. É, são abrigos, né, galera? Matilha de lobo a gente não aguenta. Calma aí, galera. Se aqueles bichos tiver lá, eu vou meter bala. Ficamos aqui ou vamos embora, galera? Vamos entrar aqui. A gente é teimoso. Olha eles aí de novo, galera. Galera, vambora, eu chamei todo mundo. É isso, galera. Galera, vamos embora. Vamos embora que vai dar 9 horas, galera. Vamos embora. Vamos procurar um lugar pra gente ficar, porque vai dar 9 horas. Eu já quebrei minha perna, galera. Vamos voltar, galera, pro nosso teatro. Fala, galera. 10 horas. Nosso teatro é aqui, galera. Vamos embora. Vamos lá, galera. Vamos para o nosso abrigo que deu 10 horas, galera.
Vamos fechar aqui, galera. Vamos fechar aqui com essa planta. Cadê a planta, galera? Nossa, que difícil. Bom, galera, a gente tentou invadir aquela loja lá, mas apareceu uma matilha de lobo, matou a gente. A gente foi lá, galera, apareceu vários zumbis. Mas parece que eu já tinha invadido aquela loja porque tinha uma caixa lá fora. Mas deve ter dado spawn, galera. Outra hora a gente vai lá. Bom, galera, o nosso vídeo vai ficando por aqui, galera. E ó, eu vou passar a outra lua sangrenta. Não vai ser aqui, galera. A gente passou aquela noite aqui. Foi bem legal, mas a próxima noite eu não vou passar aqui não. Ah, não, a próxima lua sangrenta. Bom, pessoal, eu queria agradecer, galera. Eu queria agradecer porque a gente tá tendo um monte de feedback, como eu tava falando, né, galera? Mas não, galera, é mentirinha. Não, a gente não tá tendo bastante feedback porque o nosso canal é pequeno, né, galera? A gente não é um zangado da vida, nem um monarque, né? Então, galera, assistam o canal aí da minha prima, galera. Eu tô fazendo uns gameplay pra ela assim, ó. Porque ela só põe vídeos de fotos, né? O forte dela é vídeos de fotos. Então, tô colocando uns gameplay de 7 Day. Pra galera aí que gosta de jogo, curtir. Tá certo, galera? Um abraço e até o próximo vídeo.